E aí, tudo bom? Eu sou o professor Araújo, esse é o Física Faz Sentido, e nesse vídeo eu vou resolver com você a prova de física da primeira fase da Unesp 2020. É uma prova bem legal, viu? São sete questões e no meio a gente tem questões interdisciplinares, tem questões de nível mais elevado, de nível mais fácil, questões conceituais ou seja, é uma prova bem abrangente e que pega também todas as áreas da física. Você vai gostar. Garanto para você. Se no final tiver alguma dúvida ainda, você pode deixá-la aqui nos comentários, que eu vou ter o maior prazer em responder para você. Ah, e mais uma coisa, se gostar do vídeo, deixa aqui aquele seu joinha. E se quiser se inscrever no canal também, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. Aproveita e ativa as notificações também, porque assim sempre que eu postar um vídeo novo, seja de conteúdo ou de resoluções, você vai ficar por dentro, você vai ficar sabendo em primeira mão. Pronto, pessoal, estamos aqui com a prova da UNESP, os exercícios de física, começando lá pela questão de número 76, UNESP 2020. O gráfico representa a velocidade escalar de um nadador, em função do tempo, durante um ciclo completo de braçadas, em uma prova disputada no estilo de nado peito em uma piscina. Considerando que, em um trecho de comprimento 36 metros, o nadador repetiu esse ciclo de braçadas e manteve o ritmo do seu nado constante, o número de braçadas completadas ou completas, né, dadas por ele, uh, foi em torno de quanto? Então ele quer saber quantas braçadas que esse cara deu em 36 metros. Vamos pensar aqui, para saber quantas braçadas ele deu em 36 metros, eu tenho que saber quantos metros que ele se desloca em cada braçada. Então eu tenho que saber o deslocamento dele durante esse ciclo mostrado, que é o ciclo de uma braçada. Vamos ver aqui, o que que ele deu? A ah, área deu para gente o um gráfico da velocidade pelo tempo. No gráfico da velocidade pelo tempo, a gente pode encontrar o deslocamento pela área sob o gráfico. Então a gente pode calcular essa área aqui, ó. Seria a área de dois trapézios. Bacana, dá para a gente fazer isso, mas também dá para fazer de outro jeito. Olha só, reparem. Que a gente pode calcular a área de um retângulo, eu vou fechar aqui, ó, a área de um retângulo, que é o que ele percorreria, a distância que ele percorreria, se mantivesse a velocidade constante em 1,8 metros por segundo. E aí a gente pode subtrair da área desse retângulo a área desse triângulo. Isso, claro, de forma aproximada. né? Tanto é que ele fala para a gente, ó, o número de braçadas completas foi em torno de. Vamos lá. O delta s de cada braçada vai ser igual, então, à área do retângulo, base vezes altura, a base é um segundo, né, ele leva um segundo, multiplicado pela velocidade, 1,8 metros por segundo. Menos a área do triângulo. A área desse triângulo é igual à base vezes a altura sobre 2. A base está aqui, ó, ela vai de 0,4 até 0,8, então essa base vale 0,4. A altura vale 1,8, e isso a gente divide por 2. E aí nós temos o delta s de cada braçada igual a quanto? 1,8. Menos 0,4 vezes 1,8 dividido por 2, galera, vai dar 0,36. Então a gente tem aqui 0,36. Maravilha. Ou seja, o delta S, o deslocamento em cada braçada, vai ser igual a 1,44 metros. Agora, para saber o número de braçadas, eu vou chamar de N. É só a gente pegar o delta s total, a distância total, 36 metros, e dividir pelo delta s de cada braçada. Opa, volta aqui. Então a gente tem 36 metros dividido por 1,44. E quanto que vai dar isso aqui? 36 dividido por 1,44, galera, dá 25. Então, nós temos aqui 25 braçadas. O número de braçadas que ele dá aí nos 36 metros. Vamos marcar aqui, ó, alternativa E. Coisa bonita. Dá aquele sorrisinho. E nós temos aí a primeira questão da prova. Se a gente fizer um placar da prova, nós temos uma questão de mecânica. Cinemática, gráficos na física. Bonitinha. Olha a segunda aqui, ó, 77. Esse aqui é o tipo de questão que quando você bate o olho, talvez você fale assim: ah, acho que essa aqui é mais rápida para resolver. Por quê? Porque você olha para ela, não tem números e as respostas também não, não tem nenhum valor. Então é um tipo de questão que talvez seja mais fácil. Mais rápido de responder uma prova, mas nem sempre isso é verdade. Quer ver? Ó, para completar a minha obra, restava uma última tarefa: encontrar a lei que relaciona a distância do planeta ao Sol ao tempo que ele leva para completar a sua órbita. Por fim, já quase sem esperanças, tentei T ao quadrado sobre D ao cubo, e funcionou. Essa razão é igual para todos os planetas. No início, pensei que se tratava de um sonho. Essa é a lei que tanto procurei, a lei que liga o cosmo e mente, que demonstra que toda a criação provém de Deus. Minha busca está encerrada. Então, isso aqui é um trecho de um livro do Marcelo Gleiser. E o que, que o exercício pede pra gente? Ele fala: a lei mencionada no texto refere-se ao trabalho de um importante pensador que viveu, em qual época, e com quais características, né, quais foram as características do seu trabalho. A primeira coisa é reconhecer essa lei. Então, ele está falando para a gente que o quadrado do período dividido pelo cubo da distância entre os planetas e o Sol é uma constante. E aí, você reconhece essa lei? É a terceira lei de Kepler. Então, a terceira lei de Kepler, logo, a gente já sabe quem é esse cientista. Antes de continuar, vamos só lembrar rapidinho aqui quais são as outras duas leis de Kepler. A primeira lei de Kepler é a lei das órbitas, que diz que os planetas eles percorrem órbitas elípticas em torno do Sol. Então, o Sol ele ocupa um dos focos da elipse. Uma elipse é uma figura geométrica que tem dois focos e a soma das distâncias de cada ponto até os focos é sempre a mesma. Então o Sol ocupa um dos focos e os planetas orbitam o Sol numa trajetória elíptica. Essa trajetória elíptica tem dois pontos importantes, o periélio, que é o ponto mais próximo do Sol, e o afélio, que é o ponto mais afastado do Sol. A segunda lei de Kepler diz para a gente. Que o vetor posição de cada planeta, o vetor que liga o Sol até o planeta, varre áreas iguais em tempos iguais. Então, por exemplo, se o planeta vai da posição A para a posição B, estão marcadas aqui, o vetor posição do planeta vai varrer essa área aqui, que a gente pode chamar de área A1. Vamos considerar. Que ele faça esse percurso num tempo t 1 Agora a gente pode pegar outros dois pontos aqui desse lado, ó, por exemplo, C e D. Aí eu vou desenhar aqui ó, o vetor posição do planeta para esses dois pontos. E aqui nós temos uma área A2. Bom, o que a segunda lei de Kepler diz. Ah, faltou uma coisa aqui, ó, o tempo também, né? O tempo para ele ir de C até D é ΔT2. O que a segunda lei de Kepler diz para a gente é que se a área 1 for igual à área 2, então o tempo ΔT1 é igual a ΔT2. Ah, bacana, olha só. Então, se as áreas forem iguais, os tempos são iguais. Só que as distâncias percorridas não são iguais. Então o principal resultado da segunda lei de Kepler é dizer que a velocidade dos planetas varia ao longo do ano, varia ao longo da sua órbita. Os planetas eles andam mais rápido quando se aproximam do Sol, eles aceleram na aproximação do Sol e depois eles são retardados, têm um movimento retardado, eles vão freando quando se afastam do Sol. Velocidade máxima no periério, velocidade mínima no afério. Legal. Então agora já sabemos que é Kepler. Vamos olhar primeiro a parte da física. No item A, na alternativa A, ele fala que esse cara que o Kepler viveu na Idade Média, período influenciado pelo pensamento da Igreja Católica, e que buscava explicar os fenômenos da natureza por meio da intervenção divina. No B, ele fala que na Europa, posteriormente a Isaac Newton, ele viveu na Europa, posteriormente a Isaac Newton, e que sob forte influência desse filósofo e cientista estabeleceu as bases da mecânica celeste. Bom, essas duas alternativas estão erradas. Por quê? Porque ele falou para gente primeiro que o Kepler tentava explicar os fenômenos por meio da intervenção divina. Não é verdade isso. Apesar dele falar no final dessa citação, né, que acredita que, que ele demonstra que toda a criação provém de Deus, ele fala antes da lei que liga cosmo e mente. Kepler se baseou nas observações do seu professor Ticho Brahe, que teve. Várias e várias observações do planeta Marte. Então, ele não se baseou simplesmente numa obra divina, né? Ele se baseou em observações. Ele buscou leis da natureza. Agora, a alternativa B fala que ele viveu depois de Isaac Newton. Só que não. Kepler veio antes de Isaac Newton. Newton se baseou nas leis de Kepler também. Ele usou as leis de Kepler para chegar na sua lei da gravitação universal. Alternativa C. Fala que, numa época, que ele viveu numa época de exacerbados conflitos religiosos que culminariam na contra católica, opondo-se ao modelo heliocêntrico de Nicolau Copérnico. Não, como assim ele se opõe ao modelo heliocêntrico de Nicolau Copérnico? A primeira lei de Kepler diz justamente que os planetas orbitam o Sol. Então ele não se opõe a Nicolau Copérnico. Não pode ser essa. d. Período do renascimento científico. E que formulou as três leis fundamentais do movimento planetário, baseando-se em observações do planeta Marte. Só pode ser essa, né? E fala pra gente que ele viveu no fim da Era Medieval e início da Idade Moderna período do triunfo da fé sobre a razão o que facilitou seus trabalhos na tentativa de compreender a natureza. Não, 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 não. não. Kepler buscou leis naturais pela observação. Então, não é o triunfo da fé sobre a razão, é da razão sobre a fé. É o contrário. E do ponto de vista da história, Kepler lançou seus trabalhos no começo do século XVII, entre 1609 e 19, aproximadamente. Consequentemente, a gente já não estava mais na Idade Média. No século XVII, a gente já estava no período do Renascentismo. E o período do Renascentismo. Ele se caracteriza por uma busca das ideias clássicas, né? uma, uh, um renascimento, como o nome diz, das ideias clássicas, e uma busca por leis naturais, leis que sejam baseadas também na observação direta da natureza e no raciocínio. É isso. Questãozinha bonita, interdisciplinar de física e história, alternativa D. Agora a questão 78, bonita. Ah, esqueci de falar, no né? placar da prova, o placar da prova, ele conta agora com duas questões de mecânica. Uma questão que foi sobre cinemática, gráficos, e a outra que foi sobre gravitação, leis de Kepler. O 78 claramente também é de mecânica. Ele fala pra gente que a figura representa o perfil em um plano vertical de um trecho de uma montanha-russa. Em que a posição de um carrinho de dimensões desprezíveis é definida pela cor, pelas coordenadas x e y, tal que no intervalo de x entre 0 e 2π, y vale cosseno de x. Legal, misturaram aí uma matemática com a física, né? Nessa montanha-russa, um carrinho trafega pelo segmento horizontal A com uma velocidade constante de 4 metros por segundo. Deixa eu grifar já isso aqui, ó, 4 metros por segundo. Considerando a gravidade igual a 10 e raiz de 2 igual a 1,4 e desprezando o atrito e a resistência do ar, a velocidade desse carrinho quando ele passar pela posição de coordenada x igual a 5π sobre 4 será igual a quanto? Tá, vamos lá. Isso aqui é claramente um exercício de conservação de energia mecânica. E eu te digo isso porque ele ainda falou para gente, ó, que é para desprezar o atrito e a resistência do ar ou seja, não tem forças dissipativas. Quer dizer que a energia mecânica se conserva, energia mecânica soma das energias cinética e potencial, e a energia mecânica, então, final é igual à inicial. O ponto inicial está aqui, ó, vou marcar ele para você, ponto inicial, e o ponto final é na coordenada x igual a 5π sobre 4. Aonde fica exatamente esse ponto? Vamos ver. 5π sobre 4 é igual a π mais π sobre 4, ou seja, é mais ou menos aqui nesse ponto, ó, aproximadamente nesse ponto, ponto médio ali entre o π e o, o 6π sobre 4, ou 3π sobre 2. Então, esse aqui é o nosso ponto final. Eu posso descobrir qual é o y desse ponto, a altura desse ponto, usando a função que ele deu, y igual a cosseno de x. Então, olha só. Para x igual a 5π sobre 4, y é igual ao cosseno de 5π sobre 4. De novo, galera, 5π sobre 4 é π mais π sobre 4. Isso aí está no terceiro quadrante. E o cosseno de 5π sobre 4 é igual a menos raiz de 2 sobre 2. Então, logo, y é igual a menos raiz de 2 sobre 2, que é igual a menos 1,4 sobre 2. Lembra que ele pediu para usar a raiz de 2 igual a 1,4, o que vai dar menos. 0,7 metros. Então, aqui ó, o y do ponto final é 0,7. E do ponto inicial? No ponto inicial a gente tem x igual a zero. E o cosseno de zero vale 1. Então aqui nós temos a altura y igual a 1 metro. Beleza, beleza, beleza. Vamos igualar as energias mecânicas do ponto inicial e do ponto final. Então a energia. Mecânica do ponto final é igual a energia mecânica do ponto inicial. No ponto final, a gente tem energia cinética porque o corpo está em movimento, mas não vai ter energia potencial gravitacional. Sabe por quê? Porque é conveniente a gente adotar o ponto mais baixo da nossa trajetória, o ponto mais baixo considerado no nosso problema, como nosso referencial. Então, essa linha aqui ó, que eu estou grifando é o meu referencial, por isso a altura do ponto final eu considero zero. E sobra só a energia cinética do ponto F igual à energia cinética do ponto inicial, porque o corpo já estava em movimento, com uma velocidade de 4 m por segundo, mais a energia potencial gravitacional do ponto inicial. Porque o corpo estava a uma altura de 1,7 metros, essa altura aqui, ó, em relação ao referencial. Agora, a energia cinética final é a massa vezes velocidade final ao quadrado, sobre 2, energia cinética inicial, massa vezes velocidade inicial ao quadrado, sobre 2, mais mgh. Maravilha! Agora eu posso cortar as massas, porque eu tenho a massa em todos os termos. Cortando a massa, a gente vai ficar com velocidade final ao quadrado dividido por 2 igual a velocidade inicial ao quadrado, 4 ao quadrado, dividido por 2, mais 10 vezes 1,7. De novo, estou pegando a altura do ponto inicial em relação ao referencial, que é o ponto mais baixo, ponto F. Dá para a gente multiplicar todo mundo por 2 aqui, né? e aí eu vou encontrar velocidade final ao quadrado igual a 4 ao quadrado 16 mais 2 vezes 10 vezes 7, 2 vezes 17. Né? Vai dar 34. A velocidade final quadrado então, é igual a 50. Né? 34 mais 16 é igual a 50. E, logo, essa velocidade final é igual a raiz de 50, que é igual a quanto? É aproximadamente 7. Então, aproximadamente 7 metros por segundo. Na verdade, a gente chegou nesse aproximado aí porque a gente uh, fez essa troca do raiz de 2 por 1,4 no começo. Se você mantiver o raiz de 2 até o final e depois fizer a substituição, você vai acabar chegando no 7. Belezinha? Tranquilo? Então é isso, galera. Uh, bom, você pode até inclusive aqui mesmo trocar essa, essa raiz de 50 por raiz de 25, que é 5 vezes raiz de 2, e vai dar 5 vezes 1,4, vai dar 7 também. Temos ali a alternativa E, tá feito, mais um de mecânica, dá um sorrisinho aqui, ó, feliz. Então apareceu aí o terceiro exercício de mecânica, conservação de energia. O próximo, esse aqui é bonito, ó. interdisciplinar entre física e química. Questão 79. Para obter energia térmica com a finalidade de fundir determinada massa de gelo, produziu-se a combustão de um mol de gás butano C4H10. A uma atmosfera é a 25 graus Celsius. A reação de combustão desse gás é C4H10 no estado gasoso mais 13,5 de O2 oxigênio no estado gasoso. Que se converte em 4 mols de CO2, né, gás carbônico, mais, mais 5 mols de H2O de água em estado líquido. As entalpias padrão de formação ΔH das substâncias citadas estão indicadas na tabela. Considerando que a energia térmica proveniente dessa reação foi integralmente absorvida por um grande bloco de gelo a zero graus Celsius, ou seja, a temperatura de fusão. E adotando 320 Joule por grama para o calor latente de fusão do gelo, a massa de água líquida obtida a 0 graus Celsius nesse processo pelo derretimento do gelo foi de aproximadamente quanto. Galera, olha só. Se a gente olhar direitinho, a gente tem que calcular quanto do gelo que derreteu, não é? Porque ele quer saber quanto de água líquida a 0 graus Celsius foi obtido para saber quanto de gelo que derreteu, nós temos que usar a equação do que mole, famosa equação do que mole, né? Aí eu quero saber qual é a massa. Eu tenho o calor específico latente L, mas eu ainda não tenho o calor. Eu não sei quanto calor que foi cedido para esse bloco de gelo. Para isso, eu tenho que olhar para essa reação química e para os valores dados nessa tabela. Quando você tem uma combustão, né, essa reação química, o que, que acontece? Você tem a liberação de energia na formação dos compostos, por exemplo, da água, do CO2, e absorção de energia, no caso do butano. Então, os compostos que estão do lado direito eles vão liberar calor, um calor igual a essa entalpia de formação e do lado esquerdo eles vão absorver calor, vão absorver energia. Por isso, eu posso dizer que o calor resultante dessa combustão, ele vai ser igual a quanto? 4 vezes a entalpia de formação do CO2, mais cinco vezes a entalpia de formação do H2O, Menos a entalpia de formação delta H do C4 H10 mais treze meios vezes a entalpia de formação do A2 do oxigênio aí você vai chegar em 4 que multiplica menos Uh, do CO2, cadê? Menos 393. Mais 5, que multiplica. Entalpia da água, cadê? Da água, menos 286. Menos. A entalpia do butano, cadê? Menos 126. Mais...

mais 126. Fazendo essa continha aí, uh, 1572 negativo com 1430 negativo vai dar 3002 com 126, 2876 negativos, menos 2876 kilojoules. Ó, oh, cuidado com a unidade de medida que está aqui ó, na tabela, certinho? Esse menos, ele significa somente que essa energia está sendo liberada liberada na combustão e absorvida pelo gelo. Então, na hora de usar o que mole, eu tenho que usar esse calor positivo, porque o gelo está absorvendo esse calor. Vamos lá, vou até escrever de novo aqui. Opa, com essa caneta não. Vamos escrever de novo aqui, ó. Opa, vamos trocar de caneta. Vai computador. Ah, agora sim. Então, lá, o calor recebido é igual à massa que derrete vezes o L. Então, a massa de gelo que derreteu é igual a quesão dividido por L, ou 2876.

Ela é igual a 9, aproximadamente 9, vezes 10 elevado a 3 gramas, o que significa, pelo menos lá na minha terra, 9 quilogramas. Olha que bonitinho, 9 quilogramas. Temos aqui na alternativa E. Resolvido. Um exercício bacana, hein, bonito. Ah, faltou falar do placar da prova, né? No placar da prova, a gente tem a primeira questão aí de calorimetria, não é mecânica, é calorimetria. Vamos para a questão 80. Essa aqui é de ótica. Ela fala pra gente que em uma atividade de sensoriamento remoto para fotografar determinada região da superfície terrestre, foi utilizada uma câmera fotográfica constituída de uma única lente esférica convergente. Essa câmera foi fixada em um balão que se posicionou em repouso verticalmente sobre a região a ser fotografada, a uma altura H da superfície. Considerando que nessa atividade as dimensões da, das imagens uh, na fotografia deveriam ser 5 mil vezes menores do que as dimensões reais na superfície da Terra, e sabendo que as imagens dos objetos fotografados se formam a 20 centímetros da lente da câmera, a altura H em que o balão se posicionou foi de quantos metros? Ok, ok, ok. Temos aqui uma imagem que deve ser 5 mil vezes menor do que o objeto não é? e deve se formar a 20 centímetros da lente da câmera. Galera, o que, que a gente tem de dados aqui? Em primeiro lugar, se a imagem se forma a 20 centímetros da lente da câmera, o P' -linha, Posição da imagem é igual a 20 centímetros ou podemos colocar aqui 0,2 metros, certo? E aí você pode perguntar, A Uja, se pelinha é positiva ou negativa? Vamos lá, numa máquina fotográfica, a imagem deve ser projetada sobre o sensor da máquina fotográfica ou sobre o filme, né? Se for uma máquina de filme mais antiga, então é uma imagem real. Se a imagem é real, P' tem que ser positivo. E quando a gente olha para o 5.000 vezes menor, ele está falando para a gente do aumento linear, né? O aumento linear, A, é igual a 1 sobre 5.000. Cuidado para não chamar de menos 5.000, né? 5.000 vezes menor é 1 sobre 5.000. Só que tem uma pegadinha aqui. A gente acabou de dizer que a imagem é real, né? E toda imagem real é invertida. Ou seja, o Azão não é 1 sobre 5 mil, é menos 1 sobre 5 mil. O menos não quer dizer que é menor, mas quer dizer que a imagem é invertida. De novo, se eu tenho uma imagem projetada sobre o sensor da câmera, ela é real. Se ela é real, o P' é positivo, mas ela é invertida. Então o Azão, o aumento linear, tem que ser negativo. Como que a gente relaciona os dois agora e também com a altura h, que seria a posição do objeto. Bom, a gente pode dizer que o aumento linear é igual ao tamanho da imagem sobre o tamanho do objeto, ou menos P' sobre P, ou F distância focal, sobre F menos P. O que interessa a gente é isso aqui, ó. O aumento linear é igual a menos perinha sobre P. Porque eu sei o P', eu sei o azão e quero saber o P. Agora tá moleza, vai ficar menos 1 sobre 5.000 igual a menos 0,2, que é o P' sobre P. Menos de um lado com menos do outro, tchau, foi embora, cortei. E aí eu isolo P, que é igual a 5.000 vezes 0,2, ou seja, P, a altura do balão em relação ao solo, é igual a 1.000 metros. 1.000 metros que aparecem aqui na alternativa A. Olha aí, ó, que bacana, que bacana, que bonito. Então dá um sorrisão, resolveu mais um da Unesp, estamos seguindo firme aí nessa prova. E no placar da prova a gente tem agora três exercícios de mecânica, um de calorimetria e um de ótica. Qual é o próximo? O próximo é o exercício 81, questão 81, um exercício aqui de ondulatória. Ele fala para a gente que a sensibilidade visual de humanos e animais encontra-se dentro de uma estreita faixa do espectro da radiação eletromagnética, com comprimentos de onda entre 380 nanômetros e 760 nanômetros. É notável que os vegetais também reajam à radiação dentro desse mesmo intervalo, incluindo a fotossíntese uh, e o crescimento fototrópico. A razão para a importância dessa estreita faixa de radiação eletromagnética é o fato de energia carregada por um fóton ser inversamente proporcional ao comprimento de onda. Assim, os comprimentos de onda mais longos não carregam energia suficiente em cada fóton para produzir um efeito fotoquímico apreciável, e os mais curtos carregam energia em quantidade que danifica os materiais orgânicos. A tabela apresenta o comprimento de onda de algumas cores do espectro da, da luz visível. Sabendo que a energia carregada por um fóton de frequência F é dada por E igual a HF, equação de Planck aí que ele deu, né? em que H vale 6,6 vezes 10 a menos 34 Joules vezes segundo, que a velocidade da luz é aproximadamente 3 vezes 10 a 8 metros por segundo e que 1 um nanometro vale 10 a menos 9 metros, a cor da luz cujos fótons carregam uma quantidade de energia correspondente a 3,96 10 a 19 joules. Qual é? Galera, é interessante que apesar de ter feito um testão aí antes da tabela, esse testão não vai servir para nada na nossa resolução. O problema poderia ser resumido apenas na tabela e nessa última frase, nesse último parágrafo que a gente tem aí. Ele deu para você a equação. Uma equação que se relaciona com a física moderna, né? Porque a gente está falando aqui de fótons. A energia de um fóton é a constante de Planck multiplicado pela frequência. E aí o que mais que a gente tem aqui? Bom, eu sei que a energia que ele falou é de 3,96 vezes 10 a menos 19, tá aqui, ó. Última coisa. Eu sei que a velocidade da luz é 3 vezes 10 a 8 e que a constante de Planck é 6,6 vezes 10 a menos 34. Então vamos descobrir essa frequência, dá para descobrir a frequência, né? 3,96 vezes 10 a 19 é igual a 6,6 vezes 10 a menos 34 vezes F. Se eu passar esse 6,6, 10 a menos 34, a constante de Planck, dividindo, eu vou encontrar f igual a 3,96 vezes 10 a menos 19, sobre 6,6 vezes 10 a menos 34. Galera, fazendo a conta, 3,96 sobre 6,6 vai dar 0,6 vezes 10 elevado a menos 19 menos menos 34, 15, 0,6 vezes 10 elevado a 15 hertz, ou 6 vezes 10 a 14. Não é? Vou até reescrever aqui ó, essa frequência como 6 vezes 10 elevado a 14 Hertz. Mas as cores ali na tabela não estão divididas por frequência, estão divididas por comprimento de onda. E é aí que vai entrar a mesma ondulatória pela equação fundamental, famosa V é igual a lambda f. Então, λ, o comprimento de onda, é igual à velocidade de propagação da luz dividido pela frequência. 3 vezes 10 elevado a 8 metros por segundo sobre 6 vezes 10 elevado a 14. Isso vai dar 0,5 vezes 10 a 8 menos 14, 10 elevado a menos 6 metros. A gente também pode escrever esse 0,5 vezes 10 a menos 6, como 500 vezes 10, a menos 9 metros, muito conhecido como 500 nanômetros. Olha aí, ó, chegamos no comprimento de onda relacionado a esse fóton. E se a gente olhar na tabela, 500 nanômetros está onde? Está entre o 495 e 570, trata-se da luz verde. Luz verde, alternativa B. Pronto. Bonitinho, né? Exercício de ondulatória, mas que envolve também um conceito de física moderna, falando aí de fótons e usando a equação de Planck, energia igual a h vezes f. Agora a questão 82, a última aí da prova de física, finalmente questão de elétrica. Na maioria dos peixes elétricos, as descargas são produzidas por órgãos elétricos constituídos por células chamadas de eletroplacas, empilhadas em colunas. Suponha que cada eletroplaca se comporte como um gerador ideal. Suponha que o sistema elétrico do poraque, peixe elétrico de água doce, seja constituído de uma coluna com 5 mil eletroplacas associadas em série produzindo uma força eletromotriz total de 600 volts. Então, olha só, são 5.000 eletroplacas em série produzindo uma força eletromotriz de 600 -volts. 600 volts, volts Considere que uma raia torpedo que vive na água do mar possua um sistema elétrico formado por uma associação em paralelo, agora em paralelo, de várias colunas cada uma com 750 eletroplacas iguais às do poraquê, ligadas em série. Então uma associação mista, né? você tem 750 placas em série em várias colunas, né? em, várias, uh, em vários ramos, todos em paralelo entre si, constituindo mais da metade da massa corporal desse peixe. Considerando perdas in... Desconsiderando perdas internas, se em uma descarga a raio torpedo conseguir produzir uma corrente elétrica total de 50 amperes durante um curto intervalo de tempo, a potência elétrica gerada por ela nesse intervalo de tempo será igual a quanto. Então olha só, ela vai gerar uma corrente de 50 amperes e o exercício é que a gente calcule a potência elétrica. Vamos começar pensando no que a gente tem que encontrar. tem que encontrar potência, e aí a potência elétrica é igual a DDP multiplicada pela corrente, certo? Temos a corrente de 50 peres. Eu tenho que saber qual é a DDP ou a força eletromotriz total equivalente desse peixe. Vamos lá, pensando aqui na... no por aqui. O por aqui, com 5 mil placas, produz 600 volts. Então, lembrando que em série a gente soma as forças eletromotrizes de cada um dos geradores, eu posso dizer que a força eletromotriz do por aqui é igual a 5.000 vezes a força eletromotriz de cada placa. Logo, 600 volts é igual a 5.000 vezes a força eletromotriz de cada placa. Passa os 5.000 dividindo, e você tem a força eletromotriz igual a 600 dividido por 5.000, isso vai dar 0,12, né? Então a gente vai ter aí 0,6 dividido por 5, isso 0,12 volts para cada eletroplaca. No caso da raia, o que que acontece? Numa associação em paralelo de geradores idênticos, a força eletromotriz equivalente é igual à força eletromotriz de cada gerador. Então, aqui a gente tem várias colunas, vários ramos em paralelo. Opa, deixa eu trocar aqui a canetinha. Tem vários ramos em paralelo. A força eletromotriz equivalente é a força eletromotriz de cada um desses ramos. Então, chamando aqui ó, de ER, né, da raia. A força eletromotriz de cada um desses ramos, que vai ser a força eletromotriz total da raia torpedo, ela é igual a 750 multiplicado por ezinho, que é a força eletromotriz de cada placa, e aí você fica com ER igual a 750 vezes 0,12. Galera, 750 vezes 0,12 vai dar quanto? Vai dar 75 mais 15, vai dar 90. Então, essa força eletromotriz total da raia é igual a 90 volts. E aí, a potência, finalmente, eu posso calcular. Essa potência é igual a DDP, 90 volts multiplicado pela corrente, 50 amperes. E isso vai dar, pasmem, uma baita de uma potência de 4.500 watts. Alternativa D. E sim, senhores e senhoras, terminamos a prova da Unesp. Como é que ficou o placar da prova no final das contas? Três questões de mecânica, uma questão de calorimetria, uma questão de ótica uma questão de ondulatória e uma questão de eletrodinâmica. A provinha clássica, né? muito bem distribuída e ainda apareceu física moderna na questão de ondulatória. Então toda a física aí foi contemplada, muito bacana, uma provinha de bom nível, uma prova que eu diria uma dificuldade aí 6, não é? Não chega a ser um 7 da Fuvest, também não é um 5 do Unicamp, é um intermediário entre as duas. Com questões interdisciplinares, muito legal, muito bonitinha. Bom, é isso então, fechamos por aqui. E aí, o que você achou dessa prova? Bem legal, né? Bem bonitinha. Bom, eu gosto muito das provas da Unesp, eu acho elas bem equilibradas, bem legais. Eu espero também que você tenha entendido todas as explicações, que não tenha ficado nenhuma dúvida. Mas, de novo, se ficou alguma dúvida, deixa ela aqui nos comentários que eu vou ter um prazer enorme em te ajudar. Bom, se gostou do vídeo também, aproveita e deixa aquele joinha. Se inscreve no canal, ativa as notificações. Isso é bem importante para gente, ajuda bastante quem produz conteúdo aqui no YouTube. Galera, valeu. Espero de coração ter ajudado bastante vocês e a gente se vê nos próximos vídeos.